Olá, gente! Eu sou o Zé o Forrozeiro e vou mostrar para vocês aqui que na minha cidade é construída a maior fogueira da Bahia. Essa tradição vem sendo mantida por seu Antônio Ramalho, mais conhecido como Cabrito, há 7 anos. E hoje vou mostrar passo a passo a vocês como essa fogueira é montada. Vamos lá! E Cabrito esse ano resolveu montar a fogueira mais cedo, no domingo, dia 2, porque na segunda, dia 3, a equipe da TV Bahia estaria gravando com ele e a fogueira tinha que estar 90% pronta. Mas nesse clima de chove para, nós resolvemos parar porque não dá para duelar com a natureza, né? Mas foi aí, nesse pique, nessa pegada, pega a lenha, bota a lenha, corre aqui, pega ali, mas paramos por causa da chuva. E no dia seguinte, no dia 3, iniciamos os trabalhos logo cedo. Com o apoio do pessoal da Prefeitura Municipal e também da empresa Frei Galvão, que nos cedeu uma retroescavadeira, a Mary Jane. E aí foi com força total, né? Mas entre sobe lenha, desce lenha, sobe lenha, desce lenha, não pode esquecer da merenda, né? Aquela velha farofa de copo, para manter as energias aí a todo vapor. E eu com a Mary Jane, nós conseguimos dar um grande apoio aí ao pessoal, hein? E vamos que vamos! E a fogueira foi ganhando forma, cada vez mais alta. E a gente continuava no clima. E tome forró. Tome forró, amarra aqui, aperta ali, amarra aqui, aperta ali. Josué dando positivo aí. O negócio estava bom, viu? O negócio continuava naquela pegada. A fogueira ganhando forma. E o vice-prefeito Vavá, que estava mais por dentro do que água de coco, botando a mão na massa, não queria saber do trabalho parar. Mas aí não teve jeito. Teve que ligar para o Megatron e pedir assistência de um Autobot, porque a Mary Jane já não estava mais alcançando o topo da fogueira. Então nosso amigo Uri aí operou o Autobot e foi ver as medidas, ver se já estava suficiente. Ainda não estava suficiente, então tome-lhe mais madeira até fechar 10 metros e 30 centímetros. E para você que quer saber como chegar até Muniz Ferreira e visitar a fogueira, é fácil. Se você está vindo por Santo Antônio de Jesus, sentido Nazaré das Farinhas, é só pegar a BA 046, passa aí pelo Taitinga, povoado que faz parte do município de Muniz Ferreira, e segue o fluxo, não para. E mais ou menos 2 quilômetros depois, chega a cidade de Muniz Ferreira. Cidade onde mora nosso amigo Antônio Ramalho, o popular Cabrito. Mas ele não berra não, viu? Aí você faz um tour pela cidade. E aí está a nossa praça, a Praça 30 de Julho, onde fica a Igreja Matriz de Santo Antônio de Pádua, que está acontecendo no Trezonário. O velho Gonzagão está ali na praça, né? E aí pega a avenida. E no final da avenida, na frente da Casa de Cultura Rio Fundo, está ela, a protagonista de nossa história, a tradicional fogueira. E para você que pegou o sistema Ferryboat, desceu em Bom Despacho e está vindo a caminho de Santo Antônio de Jesus, você vai chegar depois de Nazaré das Farinhas, você vai passar pelo povoado do Onha. Também muito bonito, muito bem cuidado. E aí segue o fluxo, não para. Logo à frente, outro povoado chamado Amaral. Muito respeito. E agora,
Ixi, a mulher deu uma topada. Se levanta, mulher. Eu falei que é pra beijar. O cavaleiro no rosto é pra beijar as pernas, sujeita. E logo à frente, às margens do rio Jaguaribe, está o nosso Jardim Paracoara, a orla mais bonita do Brasil. E logo à frente a rua onde acontecem os shows aqui da cidade, segue fluxo. Mais na frente um caramelo, sempre alterando tudo, mas tá beleza, tá tranquilo. E voltamos a ela, nossa tradicional fogueira.